Galera, estamos aqui com uma Toro. Pegou um buraco do lado do motorista, quebrou a válvula do amortecedor e tá dando folga na haste. Olha a folga. Dá para escutar o barulho? A haste tá assim, ó, balançando. Ela quebrou a válvula aqui embaixo, tá fazendo barulho. Pegou um buraco. Na hora que bateu, provavelmente a haste deve ter dado aquele final de curso e quebrou a válvula aqui embaixo. Conforme quebrou a válvula, deu folga na haste. Você está andando com o carro, pega uma rua de paralelepípedo, muito esburacado, com aquele troque. Válvula interna do amortecedor abre o bico. O cliente não quer que a gente repare o amortecedor, recondicione ele, né? Ele quer colocar o novo, então a gente vai colocar o novo. Estamos aqui com o carro no elevador, esperando os amortecedores chegar para a gente poder fazer a troca do amortecedor. Quando chegar o amortecedor aqui, eu vou colocar ele aqui na morsa e vou mostrar para vocês a diferença de um para o outro, beleza? Pessoal, ó, chegou o amortecedor novo, tá aqui já na bancada. Código do amortecedor COFAP. Aqui a gente vai trocar só o amortecedor, não vamos trocar o kit, não vamos trocar essa borracha aqui que é um anti-ruído, né? A borracha tá boa, vamos deixar ela mesmo. Só vou apoiar minha perna aqui na bancada, para a bancada não ficar batendo. Ó, não tem folga de haste, você balança aqui, você não sente nada. Você vai baixar aqui, ó, deixa eu pegar um pano aqui. Ele é muito duro, vou soltar, ó. Tá vendo que ele tá subindo bem mais devagar e bem pesado. Agora vamos pegar o amortecedor que estava rodando, que quebrou a válvula. Ele tá bem pesado também para descer, mas mais leve que o novo. Vamos soltar, ó. Olha como ele sobe rápido, tá vendo? Então na hora que você passa na lombada, ele dá aquele solavanco pra cima, faz toque. E na hora que você tá andando na rua ondulada, paralelepípedo, fica aquele troque. Válvula do amortecedor que quebrou. A gente vai montar o amortecedor novo, vou mandar, vamos ver como é que ficou. E a gente já volta pra encerrar o vídeo aí, pro vídeo não ficar muito extenso. Beleza? Pessoal, pra terminar o vídeo aqui, andamos com o carro, parou o barulho. Faz barulho nenhum mais. Já era, zeramos. Vamos partir pro próximo. Valeu!